amor. O meu amor, Maria, é como um fio telegráfico da estrada, onde vem pousar as andorinhas. De vez em quando, chega uma e canta. Não sei se as andorinhas cantam, mas vá lá. Canta e vai-se embora. Outra nem isso. Mal chega e vai-se embora. A última que passou limitou-se a fazer cocô no meu pobre fio de vida. No entanto, Maria, o meu amor é sempre o mesmo. As andorinhas é que morrem.